Fala pessoal, Mike Santos na área e mais uma vez eu tô aqui com um novo tutorial. Esse notebook aqui, notebook Dell, ele tá com bip ensurdecedor. Você liga ele e já começa a bipar bem alto, né? E depois que você entra no Windows, ele para. Mas quando você desliga, ele bipa ali entre o desligamento e o apagamento total do notebook. E quando liga, a mesma coisa. Eu vou mostrar para vocês o defeito e a substituição do que precisa ser feito. Isso aqui já foi feita a análise, é a bateria que precisa trocar e eu vou mostrar para vocês o que tem que fazer. A bateria da placa-mãe, quando ela chega no prazo de validade ou dá algum defeito, é necessário que faça a substituição. E ele avisa através desse bip. Então eu vou mostrar para vocês simples, fácil e rápido. Impressionado com isso. É só parafuso e trava. Ó, aí você liga ele. Ele dá esse bip. Aí quando ele inicia o Windows, ele para. Ele funciona normal. Aí depois quando você desliga. Aqui. Mesma coisa. É sempre quando ele tá fora do Windows e acessando a BIOS, né? Que é aquele setup lá. Aí, beleza. Mesmo um padrãozinho básico. O que é mais difícil é a análise, não é nem trocar, é saber que é a bateria, né? Nesse caso aqui, já tá 100% resolvido depois da análise. Coloca a bateria nova, incrível. Aí ele para. Parou. Resolvido também o problema da bateria da placa-mãe.